Oi, gente! Eu sou a Jenna. E eu sou o Xerife de hoje, vem passar um dia com a gente! Estamos aqui no carro, eu, Perrenga, a Maiquinha e a Carlinha! Oi! E a gente veio agora tirar fotos de 4 meses da Maica, porque a nossa princesinha já tem 4 meses! Hoje mesmo, gente, hoje a gente tá gravando dia 5, oi! E aí, paiinho? O quê? De bolinha, mãe. Bolinha? Sim. Não, primeiro a gente vai tirar foto. Vamos, a gente tá na titia Elisa. Vamos lá? Então vamos, levante-se. Já chegamos, gente, é aqui. Ih, acho que ela tá... Eu tava querendo dormir, né? Mas não dormiu na vinda. Oi, coruja. Onde tá a corujinha? Aqui. Aqui é a corujinha. A Maiquinha já saiu do carro. Você consegue descer aí sozinha? Ah lá, Kayla. Ah lá, titia Elisa. Ah lá, te esperando ali. Vamos lá dentro. Ah lá. A Maiquinha vai fazer a foto com o número 4. Angu! E amores, hoje a gente tá de verdinho, olha. Tá os dois ali já de verdinho. Já coloquei aqui. Concentrada, fazendo carinho. Já tô aqui também com o meu look verdinho. E depois de tirar essas fotos aqui, a Maica vai colocar esse look verdinho. Tá, abraço, meu. Agora com a Kayla juntinho. Abraço. Abraça a Maiquinha, cara. Ai, faz um falando pra ela. Dá um beijinho. Agora foto com a Kayla. Ela, a irmã aqui, ó. Que boa, que boa. É a irmã aqui. Ah. Oh. Até agora há pouco a Maica tava chorando, agora ela tá sorridente. Né, Maica? Sim. O difícil agora é tirar foto com a dona Kayla, porque ela só foge. Né, Kayla? Não. É, tá difícil tirar foto com você agora. Então! Você vai na bolinha? Ah, agora a gente viemos na pediatra, que hoje é a pediatra da Maiquinha. Vamos lá, princesa. Vamos ver quantos quilos você cresceu. Quantos quilos cresceu, não, né? Quantos quilos você engordou, quantos centímetros cresceu. E hoje a Kayla vai também? Não. Não, hoje não é a Kayla? Vai no médico. Vai, é a Maica. Já foi engraçado, gente, que eu falei, quem vai na pediatra? A Kayla falou, Ca... Não, Maica. Mas o não dela foi engraçado, né? Tipo, Ca... Não. A Kayla sempre chora na pediatra. Hoje ela não chorou porque não era o dia dela, mas ela ficou brincando e saiu de lá chorando porque não quer ir embora. Era que ele ia levar os brinquedos embora, gente. Gente, hoje ela chora pra não ir embora. Outro dia ela chorava porque não queria entrar lá dentro. Ai, cara. Né? Tô resumindo, hoje a Kayla chorou também. Ah, tá chorando. Vamos ir papar agora? Você quer ir papar? Vamos papar? Bora papar. Agora viemos comer, gente, e o lugar tá combinando com o nosso look, ó, tudo verdinho. Olha ali o teto combinando com a gente, Maiquinha. Pra Kayla, eu pedi um canelone de carne moída com requeijão. Pro Perrenga foi um pão de queijo, como sempre, e sucos. E pra mim, eu não pedi nada, galera, porque eu vou tomar meu mamazinho. Já enviamos o pedido, mas que o Perrenga ainda tá querendo mais alguma coisa. Tá querendo doce. Mas ele não come pra não comer na frente da Kayla. Já dá um tchauzinho pra mamãe? Acho que tá vindo os sucos. Mostra pra mamãe o suco. E tcharam! Papai derrubou, papai derrubou. Olha o papai derrubando o suco, cara. Ó, cheirozinho esse. Aqui, ó. Vamos ver se ela vai fazer um joinha, né? Ah! Eu acho que ela gostou mais de melancia, porque da melancia ela fez joinha. Ah, doçou. Eu vi numa pedra, Kayla. Olha que bonito. Oh, é quente. É quente, tá bom? Olha o pão de queijo do Perrenga. E olha Kayla. O prato da Kayla. Tá quente, tá, tá quente. Tá quente, Kayla. Coloca a mãozinha. É tá quente. Quente. A moça vai trazer um pratinho pra papai colocar dentro. Vamos colocar o seu papá aqui? Vou colocar o inteiro pra ela. Ela dançando. Uma coisa que ela gosta é molho vermelho. Ela adora. Assopra. Se tá dançando é porque tá bom. Gostoso, né? Cadê o joinha? Hein, Kayla? Cadê o joinha? Aí, pega com o garfinho. Não, come com o garfo. Com o garfo. Gostoso, Kayla?
eu, como sempre, eu trouxe marmitinha, mas tá lá no carro, depois eu como. Então, nós dois vamos ficar olhando. Gente, isso aqui é muito bom. Joinha? Cadê o joinha? Aê. Alguém tá chorando, querendo papar também. Maiquinha também vai encher a barriguinha. Nossa, gente, ela gostou mesmo. Já comeu quase tudo que tava no prato. Você quer mais? Vai cortar. Esse joinha dela me quebra, gente. Não sei porquê, mas eu acho que vai chover, gente. Então corre. Porque, sério, começou a ventar e tá tudo, olha, tudo cinza. Aí agora vamos ter que ir no shopping, porque alguém aqui conheceu, sabe, aquele lugar de brincar com bolinhas? Bolinha, bolinha. Né, Tayla? Esses tempos atrás, pela primeira vez a gente foi ali no shopping e ela entrou nesse lugar de brincar. Gente, ela amou. E agora ela acorda e ela fica falando bolinhas. Então a gente vai levar ela pra brincar lá nas bolinhas hoje. Eu nunca sei onde eu guardo a chave do carro, gente. Onde você quer ir, Tayla? Bolinha, muito bolinha. E ainda, a primeira vez que ela entrou nesses brinquedos assim no shopping foi aqui em Assis. Aí, esses tempos atrás, a gente foi lá pra Prudente e ela entrou lá no de Prudente. Só que lá de Prudente, os brinquedos eram muito grandes e ela não conseguia, sabe, brincar. E ela sempre fala bolinha. É. A gente fala, do que você quer brincar? Ela fala bolinha. Então a gente vai de novo hoje aqui no de Assis, que dá pra ela brincar mais. Vamos no shopping. Onde a gente tá indo agora, gente? A gente tá indo na bolinha. É ali, gente. Logo ali na frente. Vamos ver a reação dela quando ela vê o lugar. Aonde que é, Tayla? Aqui. Ixi, não tem ninguém. Será que não tá funcionando? Não tem ninguém. Não acredito. Ah lá, a moça veio. Vai dar pra Tayla entrar. É, vai entrar, tá? Espera aí. Bolinhas! Pumba! Um, dois, três, e... Vai lá, sobe lá, vai dando até lá. Vai. Sobe pra você descer o escorregador? Tchau, tchau, Tayla. Lá vai ela pro escorregador. Imagina ter um desses daqui assim dentro de casa, gente. Nossa, ali é bastante. Ia ser da hora, hein? Aqui, ó. Ué, onde é? Você vai no roxo ou no amarelo? Senta. Aí, vai. Pode ir. Você tá com medo? Vem, Tayla. Pô, tem que tirar a chupeta dela, senão ela vai perder aí no meio das bolinhas. Vai. Joga a chupeta. Tem que sentar, ó. Parece que ele tá na perna. Enquanto a Tayla tá ali brincando, eu vou marmitar, gente. Tem carne, repolho e brócolis. Enquanto o bebê dorme, a mamãe aproveita pra comer, né? Vou imitar a Tayla. Amor, já tinha esquecido, ó. Mas aqui embaixo também tem ervilha torta e também tem abóbora cabotiã. Perrenga vai tentar pegar, gente, bichinhos. Esse aqui é de R$1, que são aqueles menorzinhos. Ó, vamos ter 5 tentativas. Eu quero pegar esse aqui, ó. Aquela, essa bolinha aqui, ó. Tá que vendo bolinha? Ali, ó. Ali, rosa. Ah, essa bolinha rosa? Cadê? Essa aqui, ó. Tá, vai lá. Vamos lá. Quero ver aí, vê ali se tá lá. Ah, não chega lá. Ixi, não chega. Ah, achei que ia chegar lá, gente. Vai ter que mudar, então, de ideia. Amarelinho. Amarelinho? Vê aí como é que tá ali. Ai, perrenga, eu sou péssima. E aí, amor, será que tá bom? Pode ir? Pode. Olha lá, Carla, olha lá. Ai, foi errado, Carla. Ai, foi errado, Carla. Vai, mais uma aí, Júlia. Amarelinha? Talvez aquele coração azul tá mais fácil, hein? Deixa eu ver. Passa aqui, Júlia. Ó, pra cá é de R$2, mas são maiores. Pode ir? Olha lá, Carla, ó. Ai, ele desse rato. Você é muito mal. Agora eu, depois você. Vai, Diana. Eu acho que eu vou tentar esse daqui só porque tá perto, hein? Qual? Ah, o coraçãozinho? É, vou fazer aquelas técnicas que falam que é de fazer assim. Ai, como ele mexeu muito, cara, Diana. Vai. Não! Eu vou tentar o coraçãozinho. Vai, perrenga, tenta lá. Olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá. Ah, não, perrenga, tem que ser mais pra cá, perrenga. Vai, cara, você aperta o botão?
Peraí. Esse aqui, ó. Aperta esse aqui. Aí, agora é a tentativa da Kayla. Vai, Kayla, vai, Kayla, Kayla, você conseguiu, Kayla! Você conseguiu, Kayla! Você conseguiu! Aqui, ó. Ali aqui. Embaixo, Kayla. Olha lá, Kayla. Olha lá. Mostra, mostra! Você conseguiu! Yes. Yes, no papai? Yes! Gente, agora ela quer um rosa. Acabou o dinheiro do papai, cara. Aí, acabou o dinheiro do papai, não acabou, dá mais. Acabou, não dá mais, ó. Acabou, cara. Você na conseguiu. Última, hein? Olha, gente, o chaveiro é assim. Bonitinho, né? Amei, vamos pendurar aqui na bolsa. O que você tá rindo aí, Pedro? Eu falei pra Kayla, Kayla, não dá mais, não dá mais. Ela falou, cartão, papai, cartão. Ela quer mais. Ainda na hora que o perrengue falou assim, vou tentar. Eu pensei, acho que nem é bom tentar na frente dela, que agora toda vez ela vai querer. E a culpa vai ser de quem? É minha. Do papai. Tem uma moedinha, deixa eu ver se tem uma moedinha. Deixa o papai ver se tem moedinha, cara. Papai tem uma tentativa, cara. Achou mais um real. Coloca aqui dentro, aqui, ó. Ai, pera. As coisas que esse papai ensina. Qual que você quer? Esse rosa. Ah, ela quer o rosa. Aquele rosa não vai dar. Esse aqui, ó. Ah, esse rosa, tá lá esse embaixo. Não dá pra ela. Não, ah, pera. Mas tenta pra ver. Não dá, não vai dar. Ah, mas então não tem nenhum rosa. Né? Mais um. Vermelho? Pode ser vermelho? Ah lá, ela falou que pode ser vermelho. Vai, pode ir? Será que vai vir vermelho, Kayla? Eu acho que esse é muito pesado. Não deu, Kayla. Kayla. Acabou, Kayla. Ah, perrenga que tinha panda, mas tava no fundo. Mas tinha panda, que pandinho bonitinho. Papai, tem um aqui também. Ai, gente. Cartão. Olha esses grandão, que bonitinho. Olha esse colorido. Agora ela tá apontando pra maquininha, falando que ela quer um verde. Ela falou, papai, cartão, papai, cartão. Deixa. Aqui, Kayla, só esse azul, ó. Ah, ficou lindo na mochila. Não ficou lindo, Kayla? Ô, Kayla, quem que pegou o coração azul? Você mesmo. Saindo do shopping agora e a gente precisa ir atrás de body preto, gente, porque a Kailinha com o Renan, eles vão desfilar de abelhinha, então eles precisam de um body preto. Aí, gente, uma coisa muito triste. Eu estou com 4% de bateria. Olha aí. Você tá com quanto? 2. Gente, ele tá pior do que eu. Tô aqui assim, no carro. Agora já ficou 4, porque ele colocou agora pra carregar. Só que o problema é assim, que ele tem carregador pra carregar aqui no carro. Eu não tenho. Eu vou ficar sem bateria. Sério. Eu tô indignada. Eu deveria ter trazido o carregador. Não. Não? Você gostou de brincar na bolinha? Sim. Sim, você quer ir de novo? Sim. Outro dia, né? Isso vai acontecer, né? Então, quando minha bateria acabar, vamos continuar filmando tudo pra vocês pelo celular do Perrenga. Então, Perrenga, faz o seu celular carregar rápido. Tá 4% ainda. Então, como que a gente vai gravar tudo pra vocês? Tá, a bateria da mamãe tá acabando. Quê? Quê? Tá acabando a bateria? E agora? Como eu vou gravar pros amoros? Esse esquema da Kayla é muito engraçado, gente. Às vezes eu tô falando com ela, outro dia ela acordou de madrugada, ela tava meio ruinzinha da adenoide, né? Que quando inflama. Aí eu falei assim, Kayla, você tá dodói? Ela tava meio dormindo, ela fez assim, ó. Quê? Que? Ai, Perrenga tá errando o caminho. E eu achei, minha gente, o bode tá meio 2. Depois da gente ir em várias achei! Lojas. Achei! Uhum. Ali na exposição ali, sabe, só tinha um. Aí a moça, eu vou ver lá no estoque. E ela achou. Gente, foi mais difícil do que eu esperava pra achar esse body preto. E eu cheguei aqui e a cagada dormiu, é? Tá, ela não aguentou e dormiu já. E a minha bateria está 2%. Maiquinha também dormiu. E a gente acabou demorando procurando os body, gente, porque a gente ia em várias lojas mesmo. Tanto é que nessa última loja eu nem entrei, sabe? Eu fiquei com as meninas no carro, Penga foi sozinho, porque a gente tava demorando muito. E daqui 40 minutos é a natação da Kayla. Será que vai dar tempo? Veremos daqui uma transição. Então, né, gente? Nós chegamos em casa e assim, ia pegar o maiôzinho da Kayla. Mas a gente não tem a chave de casa. E não tem ninguém aqui. O Perrenga só tem a chave do portãozinho. Ele entrou lá correndo pra pegar o maiôzinho dela. Só que ele bate na porta, não tem ninguém. Já gritamos aqui, não tem ninguém. Todo mundo saiu. Na hora de ir, eu não levei minha chave da porta. Pensei, ah, vai ter alguém aqui, como é, sempre. É, porque minha mãe que abriu o portão pra gente na hora de ir. Mas não tem. Ai, que triste, gente. Ai, gente, pior que a gente veio pra ir na natação. Deu tempo de chegar, mas não vai porque não tem chave. Ai, que coisa! E é só uma vez por semana. Semana passada ela já perdeu a aula de natação. Então, dá pra gente ter almoçar a jantado lá em Assis. Não deu tempo de ir na natação, Cacá? Não. É.
E a moça foi muito engraçado, né? Na hora que a gente chegou e a Kayla acordou, eu falei assim, Kayla, não deu tempo de ir na natação, já acabou. Ela fez assim, ó. Amoros, hoje já é outro dia. E olha aqui a pituquinha de abelhinha. Ela vai desfilar. Olha que coisinha mais fofinha. Aí, amoros, essa saia aqui eu e o Perrengue aqui fizemos. E esse aqui também no bode a gente que coloca. Antes, minhazinha, a gente já comprou pronto. Vamos pro desfile? Gente, em vez de ir pro desfile, ela quer ficar brincando. Vamos. Corre, corre pro desfile. Vamos, abelha. Cacá já está pronta aqui pra descer, né, Kayla? Dá tchauzinho, Kayla. A cara da Kayla. Gente, já é outro dia. Eu vou mostrar pra vocês o que a gente veio comprar. Olha aqui o que a gente veio comprar. Tinta. Agora vai, hein? E hoje, gente, é o dia. É o dia que vai pintar a nossa casa. Vamos começar, gente. É, hoje vai, né, o Pomba, o meu pai, o Miro, o Lucas. Vai todo mundo lá hoje pra começar a pintar a casa. Então vamos finalizando esse vídeo por aqui que a gente vai lá, tá bom? E um seu beijo para todo mundo. E até o próximo vídeo. Quê? Não sei. E até o próximo vídeo. Tchau.